A mágica que ensinarei hoje tem um efeito final exatamente igual à mágica que eu ensinei no vídeo passado. Então, caso você não tenha assistido esse vídeo, eu vou colocar aqui em cima no card para que você possa assistir. Como eu disse, o efeito final é exatamente o mesmo, mas o método é completamente diferente, porque nela você só vai precisar de um baralho. Na outra versão, você precisava fazer umas previsões, escrever num bloco de notas, num papel ou em algumas cartas brancas. Nessa versão aqui, você só vai precisar de um baralho e mais nada. Então, no começo da mágica, você pode dar o baralho pro espectador e misturar. Ele pode misturar da maneira que ele quiser, quanto ele quiser. E essa é uma mágica legal para fazer com dois espectadores. Mas caso você não tenha dois espectadores, você pode fazer com um espectador só também, tanto faz. Depois de misturado, você vai pedir para que o primeiro espectador pegue uma quantidade de cartas que ele queira. Digamos que ele pegou essa quantidade de cartas aqui. E você vai pedir para que o segundo espectador também pegue uma quantidade de cartas que ele queira. Digamos que ele pegou essa quantidade aqui. E nas cartas que sobraram, eu vou fazer uma previsão. Então, vamos lá. Deixa eu ver se a carta está aqui primeiro, né? É importante. Essa carta aqui, legal. Vou deixar ela o tempo todo aqui. De quanto o restante do baralho, a gente descarta. O espectador pegou quantas cartas ele quis. Ele poderia ter pego um pouco mais, um pouco menos. E no começo ele misturou o baralho. Mas vamos ver quantas cartas cada um teria pego. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ou seja, um número de dois dígitos. Mas vamos diminuir para um número de um dígito só. 13. 1, 3. Somando 1 com 3, 4. Então, 4. Vamos fazer a mesma coisa com o segundo monte aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, 7 e 4. Somando os dois números, dá o total de 11. Novamente, um número de dois dígitos. E somando esses dois, 1 e 1, 2. O espectador misturou o baralho. Depois de misturado, cada um pegou quantas cartas ele quis. Mas antes de contar quantas cartas cada um pegou, eu fiz uma previsão. E essa previsão é exatamente o número 2. O resultado da conta. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, hoje inicia uma nova saga aqui no canal e quem assistiu a live de ontem sabe do que eu estou falando. Eu tenho um sonho que eu estou tentando conquistar já faz mais de 4 anos, que é conseguir atingir a meta de 100 mil inscritos. E agora que eu estou cada vez mais próximo, eu conto muito, mas muito com a ajuda de vocês. A partir de hoje, a partir desse momento aqui, eu irei postar vídeo todos os dias, de segunda a sexta. De terça e quinta, continuará sendo vídeos de tutoriais, como eu já costumava fazer aqui no canal. Agora, de terça, quarta e sexta, serão vídeos interativos, um vídeo mais descontraído. Como eu nunca postei vídeo todos os dias aqui no canal, e isso vai ser um desafio tremendo pra mim, eu estipulei uma meta pra continuar postando esses vídeos todos os dias. Então, como vai funcionar? Hoje é dia 11/8, então a partir de hoje eu vou postar vídeo todos os dias, de segunda a sexta, até o próximo dia 11, até o 11/9. E se até lá eu atingir a meta de 70 mil inscritos, eu continuarei postando vídeo todos os dias, de segunda a sexta, até o próximo dia 11. Mas aí será uma meta completamente diferente. Muito provavelmente será de 73 mil. E se novamente a meta for atingida, eu vou continuar postando vídeo todos os dias aqui pra vocês. Então eu conto muito, mas muito mesmo com a ajuda de vocês, porque eu quero de verdade atingir essa meta de 100 mil inscritos. E eu tô nessa luta, nessa batalha há mais de 4 anos. Então, galera, tamo perto, agora tamo perto de verdade. Então se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito, para que eu continue postando vídeo todos os dias aqui para vocês e para que a gente consiga atingir essa meta. Também me sigam lá no Instagram, que é @escolhaumacarta. E se vocês tiverem TikTok, também me sigam lá, que é @escolhaumacartaoficial, certo? E agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje. Galera, para realizar essa mágica, você precisa ter um baralho completo. Então, antes de tentar executar, verifica se o seu baralho está com todas as 52 cartas. Essa mágica aqui, você precisa fazer uma conta. Uma conta enquanto você está procurando a sua carta de previsão. E não é uma conta muito difícil. Então, vamos lá. No começo da mágica, você vai dar o baralho para o espectador misturar. Se você estiver fazendo para dois espectadores, você pode dar um monte para cada espectador, pedir para que eles misturem, depois junta os dois montes e mistura mais ainda, para ter certeza que o baralho está misturado. E depois de misturado, você vai pedir para que cada espectador pegue uma quantidade de cartas. Não importa quantas cartas o espectador irá pegar, mas eu sugiro que ele não pegue mais de 20. Aí você fala, tá, mas se ele pegar mais de 20, vai dar errado? Não, a mágica vai dar certo de qualquer maneira. Só é legal que ela pegue poucas cartas, para que depois você tenha uma grande quantidade de cartas em mãos. Porque no monte que sobrar, você vai fazer a previsão. E se tiver poucas cartas aqui, a chance da sua carta de previsão estar aqui no meio são baixas. Então é legal que ela pegue poucas cartas
para que sobre bastante carta, para que não tenha risco da carta da previsão não estar aqui no meio. Então, para induzir que o espectador não pegue muitas cartas, é só você pedir para que ele pegue poucas cartas. Você fala, então, agora eu quero que você pegue um pouco de cartas, não precisa ser muito. Se você falar isso, ele não vai pegar muitas cartas. Digamos que o primeiro espectador pegou essa quantidade aqui, e o segundo espectador pegou essa quantidade aqui, sobrando essa quantidade em mãos. E agora você vai fazer a sua previsão, você vai procurar a sua previsão aqui no meio. Mas qual é essa previsão? Bom, para saber qual que será a sua carta de previsão, você precisa contar quantas cartas sobraram, porque é de acordo com esse número que você vai fazer a sua previsão. Então, na cara de pau, enquanto você finge que está procurando a carta de previsão, você conta. Mas eu sugiro que você não conte assim, um por um, porque senão fica muito óbvio que você está contando as cartas. Ao invés de passar um por um, passe, sei lá, de 3 em 3, de 4 em 4, de 5 em 5, porque assim é mais difícil do seu espectador deduzir que você está contando. Eu geralmente passo 3, 2, 3, 2, porque fazendo isso eu sei que já passou 10. Depois eu repito, 3, 2, 3, 2, 20, 3, 2, 3, 2, 30, 3, 2, 35. Depois que você contou quantas cartas tem no monte, que no caso aqui é 35, você vai somar os dois dígitos, 35, 3 e 5, que dá 8. Aí você fala, tá, então a minha carta de previsão é o 8? Não, agora você vai fazer uma outra conta. O resultado que der, você vai fazer menos 7. Então 8 menos 7, 1. Você precisa pegar um ás. O ás será a carta de previsão. Vamos fazer mais uma vez para que não haja dúvidas e que fique bem explicado. O espectador teria misturado o baralho, depois de misturado, cada um pegou uma quantidade de cartas. Primeiro e o segundo. Dessa vez sobrou menos. Aqui, ó. Vou contar quantas cartas sobraram. Aqui, ó. 3, 2, 3, 2, 10. 3, 2, 3, 2, 20 e 1. Somando os dois dígitos, o 2 e o 1, 3. Agora, 7 menos 3, 4. Dessa vez, a carta de previsão será um 4. Então, vamos procurar um 4 aqui no meio, aqui, encontrei. Aí, você deixa virado fácil para baixo na mesa e o restante das cartas você descarta. Por isso, é importante que o espectador pegue poucas cartas, para que no monte que irá sobrar, tenha mais chances da sua carta de previsão estar ali no meio. E pronto, a sua parte você já fez. Agora, o restante das contas, o próprio espectador irá fazer por você, porque ele vai contar na sua frente e tudo mais. Então vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, número de dois dígitos, somando 1 e o 6, 7. Então não esquece que aqui, 7. Agora o segundo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1 mais 5, 6. Então 6 e 7. Somando os dois números, dá o total de 13, se eu não me engano. Mas novamente deu um número de dois dígitos. Então, somando os dois, 1 e o 3, 4. Que é exatamente o valor da carta da previsão. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se. Se inscreva pra gente atingir a meta de 70 mil inscritos até o próximo dia 11. E ative o sininho do lado pra você receber notificação quando eu postar vídeo novo todos os dias. Se vocês quiserem fazer parte do meu curso, estará aqui embaixo na descrição o link dele. Se vocês quiserem comprar um baralho novo, acesse o site da Code Cards, que o link também estará aqui embaixo na descrição. E utilize o cupom de desconto do canal, que é EUC10. Certo? Vídeos todos os dias. Isso vai ser difícil.